Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje eu vou ensinar vocês a como gerar um arquivo PDF utilizando o PHP. Bom, para a gente começar, a primeira coisa que a gente precisa fazer é fazer o download de uma classe de um arquivo em PHP que gera os arquivos PDF. A gente vai fazer o download primeiro aqui de um repositório do GitHub de uma classe chamada DOMPDF. Entrando nesse link, a gente descendo um pouquinho a página para baixo, nós vamos ter aqui a parte de instalação, caso vocês queiram instalar utilizando o Composer, né? Então aí tem o comando para fazer a instalação, ou se vocês quiserem baixar o arquivo já compilado com a classe PHP, basta que vocês venham aqui nessa área de download em install e clicarem no link para baixar o arquivo. É esse primeiro link aqui. Clicando nesse link, vai ser aberta essa outra página, onde aqui são apresentadas as versões da classe DOMPDF que faz os arquivos PDF. Nós vamos utilizar a última classe estável, testada já. Então, descendo um pouquinho mais para baixo, nós vamos ter aqui o download do arquivo zip. Basta fazer o download desse arquivo. É um arquivo pequeno, tá? Eu vou salvar esse arquivo dentro de uma pasta que eu já criei aqui dentro do htdocs chamado aula. Então, eu vou baixar esse arquivo aqui. E assim que ele terminar de ser baixado, eu vou fazer a extração desses arquivos dentro da pasta. Aguardar só um pouquinho, é bem rapidinho para fazer o download. Assim que termina o download, vou pedir para extrair esses arquivos dentro da mesma pasta. Ok. Assim que terminar a extração dos arquivos, eu vou organizar a pasta, né? Então, já não preciso mais desse arquivo compactado, vou apagar ele. Vou criar uma pasta chamada DOMPDF para facilitar aqui, ou mesmo posso deixar aqui dentro dessa pasta. Então, vou só renomear a pasta para um nome mais fácil para ser indicado no programa. Abrindo esse daqui, tem uma pasta dentro, então eu vou pegar os arquivos que tem dentro dessa pasta, copiar todos os arquivos, Ctrl X e Ctrl V, para a gente ficar dentro de uma pasta só. Essa pasta já vai estar em branco, então eu vou apagar ela. Ok, agora temos a biblioteca necessária para estar trabalhando no nosso programa. O próximo passo agora é criar o arquivo index. Então, dentro da nossa pasta aula, nós vamos criar um arquivo. Vou chamar ele de php, index.php. Então, lá dentro da nossa pasta, unidade C, champ, htdocs, aula. Vou criar um arquivo do tipo php, chamado index.php. Salvar. Abre e fecha tag PHP. Já vou fechar. E a primeira coisa que precisamos fazer nesse arquivo é colocar o um namespace, para que ele direcione para a pasta, caso haja uma pasta com o mesmo nome do arquivo. Então, se a gente vier aqui nas configurações do GitHub, isso já é mostrado para a gente nesse Quick Start, né? Então, a gente pode usar esse namespaces para que, caso haja um arquivo com o mesmo nome em outra pasta diferente, ele consiga encontrar ainda o arquivo que nós precisamos. Então, eu vou usar esse primeiro comando aqui, que é o namespace. Vou colocar ele aqui dentro do nosso código PHP, tá? Esse é o namespace. E a segunda parte é fazer a importação da biblioteca, responsável por chamar todas as classes dessa biblioteca. Então vamos entrar aqui com a função require ons, e aí vamos chamar o nome da pasta onde baixamos o nosso arquivo. Nossa biblioteca, DOMPDF,
E na sequência, nós precisamos encontrar o arquivo de autoloader, que é esse daqui. Quando nós baixamos a biblioteca, é esse primeiro arquivo que tem que ser carregado para que ele consiga encontrar as classes de criação de arquivos PDF. Então, precisamos fazer o require desse arquivo aqui. Então, vamos colocar aqui, que é o auto load .inc.php. Então, aqui nós temos aqui a inclusão da nossa biblioteca. Segundo passo é fazer a instância dessa classe. Então, agora nós vamos instanciar a classe DOMPDF. Para instanciar a classe, precisamos criar uma biblioteca. E aí podemos dar um nome qualquer para essa variável, tá? Esse nome não é significativo, basta que você dê um nome que você possa referenciar ali depois. E na sequência, vamos instanciar a classe DOMPDF, ponto, abre e fecha parênteses, ponto e vírgula. Então aqui estamos criando uma instância da classe DOMPDF. Agora, nós podemos utilizar o objeto DOMPDF para que agora ele possa carregar um arquivo HTML. Então, vamos utilizar o objeto e chamar a função load HTML. Essa é uma função interna. Dentro de, como parâmetros, nós podemos passar uma página inteira HTML aqui. Basta que a gente abra aspas duplas, aspas simples, aliás, e dentro nós podemos passar qualquer parâmetro HTML para ser impresso no nosso documento. Como, por exemplo, vou abrir uma tag H1, vou escrever primeiro exemplo PDF PHP, vou fechar. Podemos passar um parágrafo, por exemplo. Vou colocar aqui, abre e fecha parágrafo. E aí podemos passar um, esse é um exemplo de parágrafo em HTML. Ah, então poderíamos colocar uma página inteira HTML dentro desse parâmetro aqui. Na sequência, nós precisamos fazer a renderização desse HTML. Renderização do HTML. Para fazer a renderização, nós podemos utilizar uma função da classe DOMPDF também. É uma função chamada render. Essa função é encarregada por fazer a renderização do PDF. Na sequência, nós precisamos gerar a saída desse PDF, né? Então, na sequência, vamos gerar a saída do documento PDF. A saída é feita com uma função chamada string. Então, chamamos o objeto de novo e utilizamos a função string. Essa função, ela é responsável por gerar a saída do nosso documento. Podemos passar dois parâmetros para essa função. Primeiro parâmetro é o nome do arquivo. Por exemplo, quero que o arquivo em PDF se chame relatório.pdf. Se nós quisermos salvar esse arquivo, ele vai salvar com esse nome que estamos passando. Tá? Então, vou colocar aqui que esse daqui é o nome do arquivo PDF gerado. O segundo parâmetro podemos passar um vetor onde a gente pode informar para esse vetor se esse anexo ele vai ser salvo ou vai ser simplesmente visualizado na tela. Então, basta criar um vetor e colocamos uma chave com um valor para esse vetor.
A chave que vamos colocar é uma chave chamada attachment. Attachment de anexo. E o valor dessa chave podemos definir como false, caso a gente queira somente visualizar esse arquivo na tela, ou true, se você gostaria que esse arquivo fosse feito download desse arquivo. Inicialmente vou deixar como false, depois eu vou alterar o código para vocês verem qual é a diferença entre usar o true e o false aqui. Para esse arquivo, basicamente é isso daqui. Agora basta que a gente salve o arquivo e visualizar no navegador. Então, eu vou abrir aqui o localhost, diretório aula. Abrindo esse diretório, como eu coloquei como false, ele já vai exibir a visualização desse arquivo em PDF, tá? Então, ele não pede para salvar, mas se você quiser salvar esse arquivo, você pode fazer o download. Tá? E aí ele já vai gerar com aquele nome que nós colocamos no arquivo, né, no programa. Ou se você colocar essa opção como true e salvar, quando você pedir para executar o arquivo, ele já vai baixar o arquivo automaticamente. Tá? Então ele já baixa aqui o arquivo para você. Nós podemos também trabalhar com a exibição de variáveis em PHP dentro desse documento. Então, para isso, basta que a gente faça uma pequena alteração. Então, imaginando que nós vamos fazer uma conexão com o banco de dados na próxima aula, eu vou passar uma variável, que vai ser o resultado de uma conexão, por exemplo. Vou passar um nome para essa variável. Olha aqui, prof. Anderson Vanin. E aí, imaginamos que nós queremos que o valor dessa variável seja impressa no nosso arquivo HTML. Podemos pegar toda essa informação e concatenar com o valor dessa variável. Para fazer isso, basta que a gente feche aspas. Coloque um ponto e indique qual é o nome da variável. Mas vamos colocar de uma forma mais organizada o nosso código, por exemplo. Vou colocar um outro parágrafo onde eu quero mostrar o meu nome. E aí vou fechar aspas, colocar um ponto para concatenar, pedir para exibir a variável que eu defini logo acima. Coloco outro ponto. E fecha aspas. Vocês não podem esquecer que essa aspa simples que nós abrimos aqui, ela tem que ser mantida fechada aqui embaixo. Essa aspas que abrimos aqui, ela serve somente para concatenar com o valor que está vindo dessa variável. Dessa forma, nós podemos fazer consultas do banco de dados e os valores que são armazenados nas variáveis podem ser exibidos dentro do nosso relatório. Tá, então, eu vou salvar aqui para nós visualizarmos de novo o arquivo. Deixa eu ver, eu coloquei como true, vou deixar como false, só para exibir na tela. E quando nós executarmos de novo o arquivo, ele vai carregar a visualização em PDF, mostrando aqui o nome que está contido na variável em PHP. Então, para a aula de hoje é isso, tá? Espero que tenham gostado. Vou deixar os links do GitHub na descrição do vídeo. Não se esqueçam de dar um joinha no vídeo. Se gostarem, compartilhar o vídeo para as outras pessoas aprenderem também. Muito obrigado e até mais, gente.